Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day desta conta do zero, galera. Finalmente eu consegui construir o gerador aqui, beleza galera, pra gente poder estar liberando lá a torre de vigia das áreas de carvalho e áreas congeladas, beleza? Estamos finalizando aqui também, mano, o guia de sobrevivência, velho. Nossa, mano, falta 8 horas apenas. É, eu tô com os itens aqui pra produzir um gerador também, ó, que tá pedindo a missão aqui. Deixa eu já fazer esse gerador. Eu pensei que era pra montar o gerador ali, mas no caso completar ele, né? Mas não, é só construir o gerador, aquela missão ali. Deixa eu colocar ele pra cá. Mano, vou deixar ele aqui jogado mesmo. Depois a gente evolui ele, que eu vou precisar dele pra poder tá indo lá no Bunker Bravo, né? Então esses são os itens aí que precisa. E galera, tem muitas dicas aí pra você conseguir esses itens aí na playlist do canal de Last Day do Zero. Então acompanha essa playlist desde o início, beleza? Então conseguimos finalmente montar o gerador aqui, moto, tudo sucesso, beleza galera? É, deixa eu clicar aqui, vamos sair lá no mapa pra gente ir lá na torre de vigia pra poder estar liberando os novos mapas, né? Que tem aqui neste mapa global, vamos lá. Beleza, já apareceu um evento aqui de carvalho, olha que eu tô precisando de carvalho, mas agora a gente não vai mais utilizar essa floresta pra estar farmando. Então vamos liberar essa torre de vigia aqui, galera. E é o seguinte, mano, a gente vai precisar de um pé de cabra. Eu já tô com um pé de cabra aqui. Se eu não me engano, tem um lá, tá? Tem um lá dentro da caminhonete. Mas vai saber, né? Teve bastante atualizações, não sei se mudou, então tô trazendo um aqui também, beleza? Mano, sucesso. Caramba, essa conta aqui já tá ficando já topzera, hein, velho? Mano, ela já tá, né, topzera, mano. E é o que eu fico bastante na minha conta principal, hein? Mas eu fico farmando bastante aqui. Vamos lá, então, liberar essa torre de vigia, galera. Simbora. E, galera, chegamos aqui na torre de vigia, mano. Nossa, mano, tem 3 carvalhos aqui, mano. Eita, Josh, eu tô de zumbi ali, bicho. Nossa, mano, tiraram o caminhão daqui, velho. Olha, vamos ver se vai precisar do... Olha, ele vai precisar tirar, ainda bem que eu trouxe, galera. Cacetada, mano, o negócio é o seguinte, a gente vai precisar usar arma aqui, creio eu, tá, mano? Que é muito zumbi, velho. Eita, Josh! Mano, deixa eu sair correndo e vou matar esses daqui primeiro, ó. Dá pra gente dar olé em todos esses zumbis aí que eu acho, hein, mano? É que o gerador, ele é lento, né, mano? Caramba, tá me lembrando lá quando eu invadi o pântano, velho. Ah, mas é de boa. É de boa. Deixa eu matar esses zumbis tudo aqui. Vou gastar essa arma aqui mesmo. Deve ter algum macete aqui pra poder tá matando ele na parede. Deixa eu dar a volta aqui. Mas eu acho que não, hein, mano. É, parece que não tem como colocar na parede ali, não. Então é isso, galera, matando todos os zumbis aqui. Velho, eu deveria ter deixado o corpo deles aqui separado, ou aqui próximo, pra gente poder estar utilizando eles como... como baú, dá pra gente estar utilizando eles, né? Guardando os itens aqui. Deixa eu comer alguma coisa aqui. Mano, vai vir um monte de zumbi, hein, galera. Deixa eu...
passar na moto ali dentro. Eu tentei posicionar a moto aqui, mas parece que não deu muito certo não, beleza, galera? Aí o esquema é o seguinte, ou você pode correr, né, que vai vir bastante zumbi. Ou é só fechar o jogo, tá, galera? Eita, vou fechar o jogo, galera! Nossa, velho! Galera, saímos aqui do mapa. Nossa, mano, muito zumbi, beleza, galera? Então, se por caso você não conseguir sair correndo aí, é só fechar o jogo rapidinho, que é sucesso, galera. Mano, e olha, já conseguimos liberar aí, velho. Olha que legal, mano. Sensacional, hein, velho? Nossa, mano. Não sei nem pra onde... Vamos ir aqui primeiro na área vermelha. Deixa eu ver aqui. No bosque de carvalhos, hein, galera. Nossa, mano. E eu tô precisando completar as missões aqui de evoluir a base pra level 3. Então tava precisando muito desses carvalhos, hein. E, galera, já se prepare, beleza? Pra você enfrentar muito desses zumbis, velho. Aqui é a pior área que existe no jogo. Eu não vou interagir muito com os zumbis, não. Quando você interage muito com os zumbis, aparece mais, velho. Nossa, mano. Parece esse zumbi tóxico aqui, então. É demais, beleza, galera? Um, dois, três, quatro, cinco. São seis batidas. Sete, oito. Oito batidas na árvore pra quebrar, mano. Nossa, velho. Na invasão são seis na parede de level 2. Pra você quebrar uma parede. E o baú você quebra com três batidas desse machado de ferro, hein? A história de freixo também lá no pântano, não acho que é a mesma coisa, hein, galera? Vamos ver. Eu não sei se eu trouxe machadinho o suficiente. Vamos ver se a gente consegue o tanto que a gente consegue aqui nessa área vermelha. Olha lá, já vem mais um. É o seguinte, toda vez que eu venho aqui nessa área vermelha... Ai, cara, quase! Nossa, eu cortei logo o pé desse. Ai, caramba, que da hora, velho. Nossa, mano, muito bom. Já tem, mano, 8 torres de carvalho, velho. Nossa, mano. Quando você inicia a conta do zero, galera, você vê como é difícil conseguir carvalho. Tipo, é fácil, né? Tem um... Eu vou trazer os macetes aí pra vocês. Como farmar muito carvalho. Na torre de vigia, ela pode ver que tem 3. Era pra gente... É, já ressaltando, já arranca aqueles carvalhos, beleza, galera? Antes de você... chamar os zumbis. Eu devia ter feito isso. Mas depois eu vou lá. Que eu vou matar aqueles zumbis. Nossa, velho. Deixa eu usar arma aqui. Quando vem dois. Ai, caramba, não era pra ter. Era pra ter trocado pra espada. Vamos pegar esses itens dele? Mano, eu não vou pegar esses itens, não. Eu tô querendo que vem pano. Só tá vindo corda, mano. Olha lá. Eu não sei onde mais colocar corda dentro da base, velho. Nossa, mano. Olha lá, de novo, mano. Ai, caramba, pegou agora. Não deu tempo. Tomara que não solte de novo. Mano, aqui é horrível por causa... Eu não entendo, galera. Não entendo, velho. Esse... É que tem habilidade, né? Pra gente poder tá... se sujando menos, né? Tem habilidade que tem os níveis dela. Que serve pro ácido do tóxico não grudar na gente, né? Ter menos chance aí de grudar na gente. Só que é o seguinte, galera... Sei lá, mano, devia... Odeio esses zumbis, mano. Acho que todo mundo não gosta deles, mano. Nem porque o local é difícil, mano. O local é fácil, mano. Mas o ruim é que você fica... Eles colocam esses zumbis pra você ficar fedendo. Ter que voltar pra base. Gastar mais energia com isso pra depois você voltar. Não ficar farmando tudo de uma vez, né? O cara gosta de dificultar, mano. Caramba, velho, nessa área vermelha aqui, é óbvio, né? Tem muito mais carvalho do que na área amarela. Se não me engano, na área amarela, eu não lembro quantos... Cacetada, eu não lembro quantos carvalho que tem lá. Ah, mano. Tudo da mãe, velho. Zumbizinho chato da bexiga, velho. Eu não sei quem é o pior, mano. Se é o zumbi tóxico ou abominação tóxica. Com certeza o tóxico, né? O zumbi tóxico.
quebra. Vamos ver também o que vem no, nos baús aqui. Eu gosto sempre de farmar primeiro, depois vim colher os itens do baú. Vou pegar tudo aqui. Vou pegar logo esses carvalhos, que aí fica melhor, né? Deixa eu ir pra aquela parte de cima que tem um ali. Eu vou ter que matar aquele zumbi chato. É outro? Eu já ia falar, ué, mano. Tinha uma árvore ali, mano. Ai, cacetada. Caramba, ainda deu tempo, mano. Beleza. Já foi eliminado. O esquema é sempre pelos cantinhos primeiro, né, galera? Aqui, pega pano pra gente poder estar fazendo atadura. Deixa eu ver se não ficou nenhum aqui pra cima. Que geralmente fica, né? Deu? E nas áreas congeladas lá, galera, a gente vai lá. Mas eu nem farmo muito lá, beleza? E nem... Eu vou lá pra mostrar pra vocês como que é a área, caso você... Ainda não... Ah, aqui é uma abominação tóxica. Não é possível, tem dois enxadas ali. Lá já vai vir uma de longe. Falei que era abominação tóxica. Beleza. Aquela outra também deve ser, mano. Então eu vou... chegar furtivo pra tentar pegar elas de costa. Vou cortar aquela árvore primeiro. Beleza, só corda, mano. Não quero corda não, velho. Falei, sabia que era abominação aqui, ó. Ai, cacetada. Já era, eliminado. Já era. Aqui é um zumbizinho rápido. Vou apertar a cabeça dele. Maluco, com esses carvalhos que eu tenho aqui, mano. Velho, eu vou trazer um vídeo aqui evoluindo esta base. Mano, vai ser sensacional esse vídeo, hein? Então já se inscreva aí, marque as notificações pra não perder, galera. Tem essa série aqui, eu não vou parar com ela não, beleza? Vou trazer todo... Vou criar uma playlist aí de como você tá usando a sua moto. Mostrando alguns bugs aí com a moto. Dica de layout de base. Explicando recicladora, explicando as bancadas, dicas. Velho, vai ter muita coisa, mano. Não é só isso não, tá, galera? Essa conta aqui do zero aqui, eu pretendo trazer tudo sobre o jogo. Tudo, tudo. Caramba, nossa arma também já tá quebrando, mano. Eu acho que já foi tudo, tá? Tá aparecendo abominação tóxica aqui há umas horas. Quando eu vou farmar aqui, eu coloco no automático. Eu deixo uma arma aqui no... Ai, caramba, estourou a arma. Eu deixo a arma no inventário aqui. Deixo no automático, velho. Se aparecer boot, alguma coisa, eu meto bala. Caramba, conseguimos 40, quase... Mano, 50 toras de carvalho, mano. Pega, velho.
Aí aqui também, nessas áreas aqui, mano, é excelente pra gente conseguir motor, hein? Nossa, velho. Ah, não, não quero isso, não. Pega, tem mais, mano. Não que seja ruim, não. Perfeito. Não tô reclamando, não. Beleza, vamos ver o que tem aqui nesse loot. É, nada de interessante, né? Deixa eu colocar essas coisas. Deixa assim por enquanto. Eu acho que foi tudo, galera. Que a gente conseguiu farmar aqui. Agora vamos lá para as áreas congeladas. Deixa só ver se tem mais algum baú. Pra cá. Tá já na hora certa, hein? Então foi isso, esses itens que a gente conseguiu aqui, mano. Nossa, velho. Tá rendendo muito, hein? 62 toras de carvalho, mano. Sensacional, hein? Agora vamos sair aqui do mapa. Vamos lá para as áreas congeladas, né? Pra ver o... farmar o cobre eu trouxe aqui. Deixa eu ver. Ainda sobrou duas machadinhas, hein, mano? Tem mais duas lá. Dá pra farmar mais um pouco aqui também depois, hein? Então vamos lá para as áreas congeladas pra gente... Eu não sei se com essa roupa que eu tô aqui a gente vai aguentar o frio lá, hein, mano? Que lá é muito frio, galera. Agora vamos aqui, mano, pra área vermelha, velho. E as armas que eu tenho aqui... eu não vou entrar muito em combate com os zumbis que tem lá. Deixa eu ver se tem alguma arma. Eu peguei todas as armas que tem aqui, mano. O negócio é o seguinte, vamos lá. Pra gente poder ver... farmar os cobres aqui. Beleza, galera? Show de bola. Galera, chegamos aqui nas áreas congeladas, mano. Velho, esse mapa aqui ele é muito bonito, tá? Já tem zumbi ali. E o cobre aqui, galera. Acertada, mano. A gente tem que cuidar desses zumbis aqui, que eles enchem energia. Eles enchem energia, galera. E o negócio é o seguinte, dá pra gente atrair eles pra fogueira, mano. Parece que tem umas fogueiras aqui. Aí a gente acende elas. Consegue tá matando eles sem encher energia, galera. Mas não... Esse mapa aqui, ele ficou meio abandonado depois que... Aquele ali enche muita energia, galera. Caramba, ele viu a gente, velho. Ixi, estamos congelando, galera. Estamos congelando. Vou ter que sair do mapa, que essa roupa não vai ser o suficiente, hein. Pegar algumas coisas aqui que a gente vai... Essa roupa aqui... É, tamo congelando. Deixa eu sair aqui do mapa, senão eu vou morrer. Então é isso, galera. Conseguimos pegar um cobre ali. Tinha bastante. Precisa dessa picareta de ferro pra gente poder tá farmando. Eu não vou voltar lá, não. Primeiro porque a gente tá com frio. Beleza? Essa roupa aqui não foi o suficiente. Não tô com nenhuma arma de fogo pra poder tá combatendo lá os zumbis que tem lá, pois eles enchem a energia. O segredo é você arrastar ele. Tem umas áreas lá que tem a fogueira. Aí você arrasta ele pra lá. Você consegue eliminar. Deixa eu ver aqui o guia de sobrevivência. E a gente conseguiu mais um item aqui. Level 53. Mano, e o que eu achei estranho, galera, é porque pra mim eu completei todas as missões aqui. Todas as missões. Até as diárias, eu tô... E vai ficar faltando pontos aqui, mano. Eu não sei se precisa comprar pra... Eu acho que precisa comprar o guia pra você ter as missões completas, beleza? É o que tá explicando aqui, olha. Então pra você ter todas as recompensas do guia, você precisa sim comprar. É, ele aí, beleza? Deixa eu ver, a gente vai conseguir 60 pontos aqui, ó. Né, se eu concluir essas missões, são 60 pontos. É, então acho que eu não vou fazer, não. Porque vai precisar de 80, certo? Eu vou ficar com 70 pontos. Vai faltar 10 pontos, galera.
Caramba, hein, mano? Sacanagem isso aqui, hein? Eu não vou falar nada porque, como eu tenho minha conta principal, eu tenho certeza de que eu fiz todas as missões, até essas missões diárias. Mas eu não vou falar não, porque como eu tenho minha conta principal lá, às vezes eu posso ter sim perdido alguma missão aqui. Comentem aí se você aí que completou, fez todas as missões, se você conseguiu completar o guia do sobrevivente e o passe gratuito, mano. Porque foram muitos itens, eu posso ter perdido uma, duas missões aqui, mas mesmo assim, são muitos itens aqui que ficou para trás, beleza? Se eu tivesse, eu tenho certeza que eu não perdi mais de uma, uma vez, duas eu já falo, rapaz, eu não. Então foi isso, tá, galera? O vídeo de hoje a gente conseguiu aí, despedir aí do guia de sobrevivência, né, mano? Pô, é tão triste, mano. Eu tava gostando de ter aqui essas missões e tudo mais para poder estar gravando aqui para vocês, mas a série não vai acabar por aqui. Tem muitas coisas aqui para trazer para vocês, galera, muitas dicas, mano. E olha o quanto que a gente conseguiu evoluir nesta conta aqui no jogo. Eu vou continuar jogando com ela, beleza? Mostrando vários esquemas aqui e macetes para você poder estar evoluindo. Então, eu ia lá na Casa Mata para poder estar fazendo essas missões aí, mas como não vai me resultar em nada, eu vou finalizar por aqui, beleza, galera? Dando uma despedida aí para o guia do sobrevivente, galera. Vou postar também o vídeo aí da reserva do Carlos, né? Então, provavelmente já deve ter ido antes desse vídeo aqui, beleza? Então, um grande abraço. Se assistiu até aqui, se inscreva. Deixa um comentário legal aí, galera, mano. Que tá muito legal essa série aqui. Eu gostei muito de ter gravado aqui. E deixar registrado aqui essas missões do Guia do Sobrevivente. Tudo bem, galera? Então, um grande abraço e fui!